Gente, tudo bem? Hoje estou aqui para mais um vídeo da historinha O Barco Maluco. E eu estou aqui para falar que esse aqui é o terceiro episódio. E se vocês estão gostando, deixe seu like, se inscreva no canal e compartilhe com seus amigos. Então, gente, lembra do primeiro episódio que eu falei que eu ia ter mais amigos? Então, esses amigos são Mariana, Gabriel e Camila. Essas pessoas vão fazer... Mariana vai fazer a Creuza, Camila vai fazer a... Eu esqueci o nome da outra, mas ela vai fazer aquela lá. E Gabriel vai fazer o Jubisquedo. Então, fiquem com o vídeo. Eles não chegaram ainda, vou chegar só mais tarde. Então, tchau. Fiquem com o vídeo. Ai, está muito difícil. A gente precisa chegar lá. Cadê o Zé? Ai, está tudo difícil. A gente precisa correr. Não dá pra ficar assim. Não mesmo. Vamos voltar a navegar. Deus, vocês estão vendo o bicho tão estranho? Jubisquedo, você tá vendo? Meu Deus do céu. Precisa correr muito rápido. Porque tá tudo preto e esse mar tá estranho. Tem tubarões aqui. Ah, tem um moço lá, vou pedir ajuda a ele. Moço, tudo bem? Tudo bem. Ai, que coisa estranha. Tá bom. Você sabe onde a gente chega no Rio de Janeiro? Pelo barco? Não. Você quer o que aqui? Tá tudo muito ruim. Não vá, não vá, não vá. Ai, com medo. Mas por que eu não devo ir? Você vai se arrepender. O tubarão gigante vai te pegar. Vai te pegar. Gente, vai te voltar. Você quer falar alguma coisa? Ai, deixa de lado. Ele não vai fazer nada. Você vai é doido. Você tem alguma coisa pra falar? Ai, vocês são muito chatos. Eu acho que a gente deve ir. Porque eu tenho que fazer uma aventura, né? Uma aventura muito doida. Para postar para as meninas. Eu esqueci, não ajuda em nada. Gente, eu acho que a gente não deve ir. Como eu tô pilotando, eu vou voltar. Ah, então eu não vou te pegar. Mas eu fiquei esse tempo todo com vocês. Você tem que me pagar. Ah, mas você vai voltar, a gente quer ir. Mas não vou matar por causa de vocês. Ai, para, Creuza, para. Eu não vou. Ai, gente, a Creuza é muito chata. Ela fala que não deve. Para, Creuza, não vou. Creuza, vamos logo pilotar. Modo tubo. Vamos lá, meu povo! Modo tubo! Modo tubo! Vamos! Modo tubo! A gente precisa dar um modo turbo nesse negócio. Modo turbo! Modo turbo! Ai, modo turbo de lado. Ai, a gente precisa correr. Correr, correr, correr. Ai, meu Deus. Está tudo muito ruim. Mas finalmente chegamos. Mas o que é aquilo? É um tubarão gigante! Ele vai comer a gente, bem que o homem falou. Vamos tentar voltar. Volta, volta, volta. Ai, ai, tô conseguindo, vai. Ai, ai, ele não pegou a gente. Por pouco que eu não falei, querida. Ai, não ia dar. Cadê o Jubisquedo? O Jubisquedo ficou no rio! O Jubisquedo caiu! Jubisquedo, vai! Ai! Jubisquedo, seu doido! Como é que você caiu? O tubarão não te pegou?
Deus. Cleusa, o tubarão jogando no rio. Meu Deus. Ele o tempo todo foi impostor, por isso que ele queria vir pra cá. Eu sabia disso, ele sempre faz tudo ruim. Vamos, Cleusa está vindo, mas é meu filho, deixa ele lá, vamos. Ele é um bicho, vamos. Ai, vamos, Cleusa, rápido. Ai, chegamos. Ai, foi muito difícil. Cleusa, é melhor a gente acabar e voltar pra onde a gente estava. Mas acho que... não, vamos voltar pra lá onde a gente veio, pro Rio de Janeiro. Porque aqui pode ser que a gente já é cuida. Eu tô cansada, Cleusa. É melhor a gente voltar. Não, voltar não. Ir pra onde a gente quer ir, Cleusa. Porque a gente vai perder a viagem. O tubarão de grandão já foi, tá? Mas vamos dormir um pouquinho e depois a gente vai, tá? Tchau. Eu vou parar ali, nesse lugar onde tem parada de barco, e a gente já vai. Ai, que estranho, gente. Nunca mais eu quero fazer isso. Nunca mais eu dou uma viagem de avião. É muito difícil mesmo. E aí, gostaram da história? Então, vai ter parte 4 amanhã. Amanhã vai ter parte 4 da história, tá? Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau!